E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Corre, pessoal, para aproveitar as ofertas dessa semana da PlayStation Store. Bora conferir? Bora! O primeiro da nossa lista é Tomb Raider Definitive Survival Trilogy. Quase não sai. Está saindo por R$ 99,80, com uma economia de 60%. Esse pacote, pessoal, ele vem com Tomb Raider Definitive Edition, Rise of the Tomb Raider, 20 anos de celebração, e Shadows of the Tomb Raider. Três jogos em um, hein, pessoal? Bora aproveitar! O próximo da nossa lista é Call of Duty Infinity Warfare Legacy Edition. Está saindo por R$ 119,96, uma economia de 60%. Esse pacote, pessoal, ele contém Call of Duty Infinity Warfare e Modern Warfare Remaster. Você também receberá mapas bônus, terminais e pacote zumbis na Spaceland. Contém uma camuflagem de arma, um cartão de visita e um pacote de cartas de desafio e sorte, beleza? Próximo da lista. Horizon Zero Dawn Complete Edition está saindo por R$ 49,75, uma economia de 50%. Um jogão, hein, sim, pessoal? Muito bom! E para não ficar só nisso, você também pode pegar a DLC Horizon Zero Dawn The Frozen Wilds, que está saindo por R$ 18,54, com uma economia de 40%. Um excelente preço, pessoal! O jogo é maravilhoso mesmo! Bacana? Eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal! PlayStation. De todo o povo brasileiro,